Então a primeira coisa que nos deixa fracos e que faz a gente perder a meta é ficar longe de Jesus. Segunda coisa, eu ainda pego o mesmo exemplo de Pedro. Lá no morro onde foi prendê-lo, os homens tinham o que na mão? Tochas, tudo iluminado. Quando tudo estava iluminado, mesmo que os inimigos estavam ali, Pedro foi forte. Mas quando ele foi para o outro lado, e só tinha uma fogueirinha, que estava escuro na penumbra, Pedro foi fraco. Se você quer ser um homem, uma mulher, um jovem forte, aproxime-se da luz de Deus. Em Deus não há trevas. Expulse todas as trevas do seu coração e da sua vida. O pecado envolve a pessoa num clima de trevas. Por isso, qual é? Um casal de namorado que quiser manter-se firme e puro, vai namorar num lugar escuro? Não. Porque aí, se não sentir tentação, o problema é outro, e pior do que o anterior. Eu vou procurar esses inferninhos. Por que será que quando a gente passa nas rodovias e vai vendo esses prostíbulos, tudo com uma luz de penumbra? Obra das trevas. Porque no escuro todos os gatos são pardos. E todos os pardos acabam virando gatos. E pardas também, e branco também, tudo igual. Você quer ser um homem e uma mulher de Deus? Deixa-se iluminar pela luz que é Deus. Em Deus não há trevas. Então a primeira coisa que nos deixa fracos e que faz a gente perder a meta é ficar longe de Jesus. Segunda coisa, eu ainda pego o mesmo exemplo de Pedro. Lá no morro onde foi prendê-lo, os homens tinham o que na mão? Tochas, tudo iluminado. Quando tudo estava iluminado, mesmo que os inimigos estavam ali, Pedro foi forte. Mas quando ele foi para o outro lado, e só tinha uma fogueirinha, que estava escuro na penumbra, Pedro foi fraco. Se você quer ser um homem, uma mulher, um jovem forte, aproxime-se da luz de Deus. Em Deus não há trevas. Expulse todas as trevas do seu coração e da sua vida. O pecado envolve a pessoa num clima de trevas. Por isso, qual é? Um casal de namorado que quiser manter-se firme e puro, vai namorar num lugar escuro? Não. Porque aí, se não sentir tentação, o problema é outro, e pior do que o anterior. Eu vou procurar esses inferninhos. Por que será que quando a gente passa nas rodovias e vai vendo esses prostíbulos, tudo com uma luz de penumbra? Obra das trevas. Porque no escuro todos os gatos são pardos. E todos os pardos acabam virando gatos. E pardas também, e branco também, tudo igual. Você quer ser um homem e uma mulher de Deus? Deixa-se iluminar pela luz que é Deus. Em Deus não há trevas.